Senhores, boa noite. Domingos Bruxo. Vou mostrar uma coisinha besta, mas você pode ser enganado às vezes. Isso aqui é a seta a lanterna da traseira da minha Harley, né? Da Heritage. Olha isso aqui, ó. Ó, você tá andando, aí você fica procurando barulho, você fica rachando a cabeça, aí você leva pro mecânico, o mecânico pega e fala pra você, não, é isso, é aquilo, isso aqui, tal, coisa e tal, né? Muito bem. Vou mostrar pra vocês onde é que tá o probleminha, quer ver, ó? Só um minutinho, peraí. Olha lá, ó. A solução tá ali, ó. Por trás da seta, você tem dois parafusinhos Allen. Fala, focalizou, tá vendo? Já entalei a chave que ela não trabalha danado. Ó. 1 e 2, quer ver, ó? Vou apertar aqui. Ó. Apertei um. Chatinho só pra... Ó. Ó como é que tava solto. É. Ô, rapaz. Ó. Focalizar melhor pra vocês verem. Ali, ó. Vendo? Olha lá. Apertei. Aí, ó. Vou levantar aqui, peraí. Ó. Acabou o barulho. Tá vendo? Coisinha simples. Coisa boba. Mas, às vezes, você fica rachando a cabeça aí. Um abraço. Ah, antes, é lógico, né, que eu vou pedir. Divulguem nosso canal. Dá um joinha. Quem não é inscrito, se inscreva. Pergunte, comenta, que nós tentamos resolver. Um abraço.